O meu nome é Marina. Não. Meu nome é Ari. Maria. Essa é minha esposa, Marina. Nós somos casados há 20. Você vai falar ou eu vou falar? Não, nós somos casados falar. Há 20 anos e a Marina, ela está em torno dos 45. Eu ainda estou vizinhando nos 40. Fala, Marina. Fala um pouco. O Ari é escriturário em São Gonçalo. E a Marina... Você vai falar curtinho, assim, trabalho, poucas coisas. Não. Ela trabalha numa multinacional. Numa multinacional e ela tem... Você vai falar ou eu vou falar, Maria? Posso falar? Você não fala? Ela tem... Bronquite séria. Ela tem... Um chefe, doutor Gonzaga. O doutor Gonzaga reúne os seus funcionários todos uma vez os anos. Por ele uma faz, vez deixa eu por falar, ano, Marina. Ele faz uma festa de congraçamento. E naquele ano. Pode falar, Marina. Desagradável. Pode ele, falar. Bebeu ele bebeu demais. E teve um comportamento inadequado. E foi uma vergonha, né, Marina? Deixa. Presta atenção, todo mundo. Né? Se eu não vou botar dinheiro, senão acabar de tirar da puta e quer concorrer comigo. Né? O negócio. Gente chata daquela festa, hein? Um bando de puxa-saco. Puxa-saco é bando, hein? Senta aqui. Gostam de lamber uma bunda. Coletivo de bunda é bundeiro. De puta é puteiro. Onde é que eu tô? Agora ele vai ficar descansando. Que lugar é esse aqui? É um sequestro? Pô, chama a polícia. Resgate eu não pago, hein? Meu dinheiro não tá nem no Brasil, se fodeu. Fala pra ele. Eu preciso urinar, dá uma mijada. Olha aqui, doutor Gonzaga, por favor, só me acompanhe. Eu vou mijar. O banheiro é... Porra, onde é que é o banheiro? É nem a fazenda de papai. Entendeu? A fazenda de papai é grande, você tem que andar quilômetros pra chegar no banheiro, na cozinha. Entendeu? É logo aqui à esquerda. Eu sou do banheiro, sai daqui. Por favor, eu não mijo na frente de você, não. Deixa eu me dar licença. Marina, ele é capaz de urinar no quarto? Que isso? Claro que não. Claro que sim. Ai, que alívio. Ai, que maravilha. Nossa, aqui é a descarga, não. Olha o cozão, o quarto de vocês, isso aqui parece um borrelho. É uma cerca. Olha o cozão, que lugar é esse aqui? Gonzaga. Quem é a senhora? O senhor está na nossa residência. Marina, lembra? Ah, Marina. Boa funcionária. Vou ver gente de casa, pontual. Quem é esse senhor atrás da senhora? Quem é o senhor novo aqui? O senhor aqui da repartição? Esse é o Ari, meu marido. Eu já lhe apresentei umas 10 vezes, não? Marido eu não gosto. É uma coisa que eu não gosto da Maria, entendeu? Meu filho, vê um uísque lá pra mim, hein? Hein? Uísque. Mas Marina, não temos o uísque. Só me desculpe, não temos. Eu pago a porra do uísque. Quanto é o uísque? Não temos. Então dá uma cervejinha. Cerveja é bom. O Ari tomou a última que estava na geladeira ontem, mas ele vai ali embaixo comprar uma geladinha pro senhor. Mas tem cerveja? Isso. Tu bebe, hein, Ari? Porra. Vai, Ari. Eu vou, Marina. Lá embaixo. Vai na Marina, vizinha, eu... então. Não, Dari, não perde tempo. A cerveja gelada. Por favor, vá logo, meu ele filho. Ele já está indo. Vai esperando. Pega a cerveja. Tá gelada, hein, meu filho? Tá uma marca ruim. Só pode descer as coisas. Mas já que eu tô. Que lugar é esse, hein? Minha residência, doutor Gonzaga. Ah, sua residência. Eu também já fui casado. Ah, e sua esposa onde se encontra? No Caju. Olha aqui, o senhor fica aqui então sentadinho que eu vou lhe fazer aquele cafezinho bem forte. Sento porra nenhuma, sua vaca. O senhor não sabe o que está dizendo. Eu também, fazendo papai. Papai tinha muita vaca, tinha muito bicho. Tinha um porco, Avelino. Avelino, meu amigo, Avelino. Gostava de... Quando ele morreu, eu fiquei em depressão, Avelino. Tinha também muita galinha, tinha uma vaca que eu gostava muito, eu mamava direto nas tetas da vaca. Uma vaca que eu tinha uma simpatia, eu chamava Mimosa, Formosa, Gostosa. Que teta, hein, ô putão? Não, sabe o que é isso, santo Deus? Por favor, controle-se. O senhor me respeita, eu tenho um marido. Okay. Puta que tem marido, minha senhora. Marido! Marido, eu tô com...
chama de Avelino, porco da fazenda. Marido, como você está me levando para um porco ali? Vai dar, Alícia! Alícia! Marina, Marina, Marina. Que é isso? Larga ela! Larga ela de madeira! Não! O que foi, Marina? Agora não adianta mais. Me enfiou! Chama de Avelino. Avelino? A porco? A gordo? Avelino? Ele está comendo ela. Oh, Senhor, dá-me clareza dos vossos desígnios. Ele está comendo ela. Ele está comendo ela? Meu Senhor Jesus! Meu Senhor Jesus! Ele está comendo ela? Eu deixei o quarto. Fui para a cadeira da sala e fiquei ali sentado ouvindo aquela coisa estranha. A minha própria mulher gritando palavras de incentivo para o bêbado que acurrava. Estranhamente, eu também pus as mãos dentro das minhas calças. Depois, mais saciado, o bêbado aceitou que nós o puséssemos num táxi e foi para casa. Desde este dia, eu e minha mulher temos frequentemente voltado àquele mesmo restaurante, onde nos sentamos sempre na mesma mesa. Nós temos que resolver isso, Marina. Temos. A verdade é que nós não conseguimos esquecer, Marina. Temos direito aos nossos sentimentos. Isso não é sentimento, minha filha. Isso não é sentimento. Isso é coisa de pervertido. Tudo tão excitante. Marina, eu não admito que eu fique. Eu não admito que você diga uma coisa dessa, Marina. Que isso, aquele porco gordo? Ele nos fez um bem enorme. Que ninguém nos ouça, mas há quanto tempo nós não tínhamos relações como a que estamos tendo agora? Hein? Depois de 20 e tantos anos de casado, meu filho é um milagre. Isso é milagre, Marina. Ontem, Ari, você ejaculou sobre minha face. Meu Deus do céu, Marina, você me chamando de porco gordo. Você ejaculava muito. É verdade, Marina, meu Deus do céu, o que é isso? Nós somos depravados, Marina. Nós estamos possuídos por desejos ocultos. Ele, Marina, ele é o próprio Deus. Ele fez o sexo para nos confundir, Marina. Temos que tirar a prova definitiva. Como assim? A prova definitiva, Ari, é isso? Sim, Marina. Se é isso que queremos, se é isso que desejamos, precisamos sim ter experiências mais fortes e, quem sabe, sim, termos relações com outro casal. Eu não admito que você diga uma coisa dessas. Só de ouvir você falar, eu já me excitei, Marina! O que eles querem, Marina? O que nós queremos? Eu não tenho nem coragem de te olhar. Marina, eu vou lá. Você se prepara, que eu vou chamar eles. Ah, eu sabia. Macho, que a iniciativa era tua, ia ser tua, macho. Fica natural, Marina. Eu estou natural. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Você não esquece, sabe? Lógico. Desculpa. Como? Hã? Você não se gosta desses...
Senhor Jesus, Marina, não estou conseguindo falar nada, Marina. Obrigada. O senhor não gostaria de foder conosco? Como é que não? Não. Sentar conosco? Ah, claro, sim. Claro. Claro, olha aqui. Muito prazer. Prazer. Muito prazer. Madame, prazer. Prazer. Muito prazer. Marina. Prazer, prazer. É importantíssimo isso, porque, né? Porque é o prazer. Nossa. Olha só, né? Uma coisa interessante, né? Um casal sentado numa mesa, outro casal sentado aqui, eles sentam-se juntos. Pode não ser nada, como pode ser o início, assim, de uma grande aventura. Não, não tem problema, não tem problema. A nossa. A nossa. Que tal se fôssemos os quatro pra cama? Vamos agora! Marina, vamos! Vamos! Vamos conversar sobre tentações, desejos, demônios. Conversamos um pouquinho e fudemos em seguida. Senhorinha, vamos conversar sobre demônios gordos. Gordos, Aria? Eles falam gordos? Isso é tudo, é isso. Que isso? Dona Marina, calma. Minha senhora, calma. Dona Marina, calma. Cuidado, pesada. Cuidado. Calma. Foge, Marina. Nós sabemos de tudo. Seu marido, Dona Marina. Hein? O amor sabe tudo. O que é isso? Vocês guardavam no seu interior demônios adormecidos. E o gordo despertou. O gordo, Dr. Gonzaga é o demônio. Dr. Gonzaga é o demônio. Que isso? Que isso? Calma, nem todo demônio é mau. São todos anjos decaídos. Existem demônios bons que, embora assustem, eles trazem a pessoa para uma vida melhor, mais criativa, mais prazerosa. Tem demônios bons, Marina. Agora, seu marido, Dona Marina, tem demônio mau também. Não, tem que falar para eles. Afaste-se deles, que eles são terríveis. Afaste-se deles. Nós não fizemos nada. Foi apenas o gordo. Ele fez uma maldade na pombinha dela. Nós só estávamos com uma tentação. Olha, só tem um modo de acabar com a tentação. É resistir. Isso. É ceder, senhorinha. Ceder? Ceder. Gente, tem que ceder, mãe. Eu só não quero é dar a bunda. Não vai. Ninguém falou em mim. Não é necessário. Pelo amor de Deus. Calma, calma. Senhoria, se a tentação for muito grande, parece ser enorme. Pode sempre fazer primeiro e se arrepender depois. Inclusive, há quem diga que é melhor se arrepender de ter feito do que de não ter feito. Seu Ari, Dona Marina, se o arrependimento for uma coisa sincera, profunda, de dentro pra fora... A alma está completamente salva. Ah, tá ótimo. Nós vamos descer. Vamos descer, Marina. São pessoas boas. São pessoas. Ajuda ela, moço. Gente, calma, senhora. Você me ajuda aqui. Cuidado, que era isso. Calma, pode pôr a mão. Calma, calma. Calma, calma. Tá ótimo. Podemos, então, fazer e nos arrependermos depois? Depois. Que maravilha. Então, vamos para a putaria. Vamos. Vamos convidar os vizinhos. Vizinhos, é? Não, sim, é pra falar. Vou falar sim, eles podem nos temos uns vizinhos que nos olham com olhares tentadores. Demônios vizinhos têm problemas. Qual? Porque na manhã seguinte vocês podem encontrá-los no elevador.